aí, amor? Você já decidiu? A gente vai ou não vai experimentar transar? Mas e a eleição? Você vai querer dormir com o inimigo? Seu bobo. É porque assim, por essa boa causa, eu faço uma trégua, entendeu? Tá bom. Olha, eu pensei muito, pensei mesmo, viu? Em sua proposta. E eu acho, sim, que já passou da hora de eu descobrir a verdade sobre mim. Então eu topo transar com você. Ai, amor, ai, que bom, lindo. Olha, eu tenho certeza, eu te garanto, se depender de mim, a nossa primeira noite vai ser inesquecível. Eu também, eu vou fazer de tudo pra que seja mesmo. Mas, e quando vai ser? Ah, então, a gente precisa organizar tudo muito direitinho, né? Porque eu quero que saia perfeito, muito especial. Tá. A gente pode, tipo, levar umas flores, né? Pra criar um clima romântico. Um somzinho legal, tá? Relaxa. É, onde? Surge em cena. Quem? Pois, senador, é sempre um grande prazer privar de sua companhia. Eu que agradeço, Paulo Roberto. A noite foi perfeita. Foi mesmo, foi mesmo. E olha, não vai esquecer do nosso projeto lá no Congresso. Não, pode ficar tranquilo. Está tudo muito bem encaminhado. Então, senador, eu espero que o senhor não tenha ficado chateado com as opiniões da Cristiana. Imagina, Cissa, de jeito nenhum. Eu nem ligo para esses jovens. Como dizia Nelson Rodrigues, jovens envelheçam. Eles vão chegar lá. Então, boa noite. Boa noite. Boa noite. Até a próxima. Obrigada. Até a próxima. Adorei. Por aqui. Vocês foram ótimos. Obrigada. Boa noite. Boa noite. Boa noite. Boa noite. Boa noite, obrigado. Até logo, obrigado. Até logo. Ah, Deus, minha cabeça. Não. Graças a Deus, acabou, né? Pois é. Nossa senhora, aquela hora que a Cristiana começou a discutir com o senador, eu gelei. Eu também, é. Essa menina tem opiniões contundentes. Pra lá de contundentes. Ela quase estragou a nossa recepção. Pois é, pra quê? Ô, Bernardo, o que aconteceu com a Cristiana? Só faltou ofender o senador Peçanha. Pô, mãe, aquele cara é muito sem noção, né? A mulher dele é pior ainda. Eu concordo com tudo que a Cris falou. Achei que ela mandou super bem. Tomara que agora ele pare, né? De falar tanta besteira do jeito que ele fala. Bom, mas valeu pelo jantar. Fui, já deu. Olha, é capaz desses meninos atrapalharem nossos negócios, Justiça. Eu tenho um gesto exato, sei como devo andar. Aprendi nos filmes pra onde usar. Certo, a quem é diva, foda, agora é diva! Não, não, segunda vote na chapa cabeluda. Na minha gestão, a mulher vai finalmente ser valorizada. Chega de fila na cantina! Chega! Chega de banheiro sem secador de cabelo! Chega! Mantenho um assalto. Galera, se eu for eleito, eu vou criar um uniforme especial pras meninas. Ó, shortinho ou mini saia. Que é isso? Que é isso que vocês fizeram com o meu colégio? Gente, parece um ataque terrorista, um terremoto, um tsunami. Bom dia. Bom dia. Se perdeu na atmosfera ontem, o que aconteceu? Nem vi você chegar. Eu fiquei treinando com o Léo no Rocket. Cara, ontem rolou uma festa na casa do Bernardo e ele tava recepcionando os convidados, sabe? E ele tava lindo de smoking, lindo, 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 maravilhoso. Quer saber? Eu não vou mais esperar, não. Eu vou lá agora. Peraí, esperar o quê? Vai lá agora? Como assim, não? Eu vou lá declarar o meu amor por ele. Eu vou lá agora! Ai, você tá maluca? Onde é que você vai, cara? Bebezinho. Oi, Ana. E aí, como é que tava a festa? Ah, meio caretona assim, mas foi legal. Tranquilo. Você tava muito lindo de smoke, sabia? Valeu, mas era a mesma roupa dos garçons. Ai, Bea, você fica lindo de qualquer jeito, cara. Você sabe disso. Tá bom, pode falar o que é que você quer. Uma carona pra escola, é só pedir, tá? Eu quero você, Bea. Eu te amo.